Prêmio Pesquisador Gaúcho 2018, o Oscar da Pesquisa aqui na Fiergs. O futuro se faz com a pesquisa da Fapergs. Converso agora com Daniel Teixeira e a Janaína da Silva Crespo. O Daniel que vai receber o prêmio logo mais e a Janaína que foi a orientadora dele, do doutorado dele lá na UCS. Daniel, qual o sentimento, a dimensão de receber esse prêmio e um reconhecimento desse trabalho realizado até aqui? É muito interessante ter um programa para incentivar a pesquisa nesse sentido. Então, acaba sendo realmente uma realização bastante grande você receber um prêmio dessa magnitude depois de um trabalho que foi feito junto com a universidade, junto com a empresa. É uma forma de incentivar a pesquisa no âmbito universitário, no âmbito empresarial, que como é o tema aqui do programa, é só com a pesquisa que a gente vai conseguir alcançar algum objetivo melhor no futuro. Certo. E Janaína, como foi orientar esse trabalho do Daniel? O Daniel sempre foi um excelente aluno, então foi muito fácil fazer a orientação, né, a condução do trabalho de pesquisa. Ele fez também o mestrado lá com a gente na Universidade de Caxias do Sul, depois seguiu para o doutorado, né? E agora a gente segue mantendo contato para realizar pesquisas, então em colaboração universidade-empresa, né, novos projetos. O doutorado finalizou, mas a gente está já pensando em novos projetos com a empresa e envolvendo a universidade também. Certo. Prêmio Pesquisador Gaúcho 2018, o Oscar da Pesquisa aqui na Fiergs. E Daniel, conte-nos um pouco do teu trabalho desenvolvido para se chegar a esse prêmio. Legal. Na verdade, a gente fez um trabalho voltado para pesquisas em compósitos, que são matérias plásticas que são utilizadas em diversas indústrias. E o objetivo era achar alguma metodologia para prever propriedades desses materiais e melhorar a utilização deles na indústria e em aplicações específicas. O objetivo, basicamente, que a gente conseguiu alcançar com a ajuda da universidade e agora está nos propiciando achar aplicações maiores na indústria e em outros âmbitos também. Sim. Daniel, e como esse trabalho, esse objeto de pesquisa pode ajudar a tua área, pode ajudar a desenvolver a tua área? Na verdade, permite a gente conseguir prever de que forma os materiais vão se comportar durante a utilização, permite otimizar um projeto de um eventual produto feito em compósito, de forma que a gente consiga ter um produto melhor, mais leve, mais durável, mais barato e acelerar o processo de desenvolvimento desse produto também. Certo. E uma mensagem para quem te ajudou a chegar a esse prêmio, a tua orientadora, teus familiares, a tua equipe? Com certeza agradecimento, né? Incentivo da minha família, minha esposa Janaína, que coincidentemente tem o mesmo nome da minha orientadora, a orientadora, todo o pessoal da universidade, pessoal da empresa também. Com certeza esse prêmio não foi só um objetivo, mas foi uma realização, uma consequência bem interessante. E o incentivo é basicamente esse, só a pesquisa vai fazer o nosso estado, nosso país desenvolver. É pela pesquisa que a gente vai conseguir ser diferente. Então, isso tem que ser incentivado em todos os ramos, tanto na área acadêmica como na área empresarial. Certo. Parabéns, Daniel. Parabéns, Janaína. E boa premiação aí. Obrigado. Muito obrigada. Sou de Caxias do Sul, natural de Caxias do Sul. Me formei em engenharia mecânica aqui em Porto Alegre, na UFRGS. Depois fiz uma especialização em produção e depois entrei numa área um pouco mais científica, fazendo mestrado e doutorado em engenharia de materiais. Eu tenho já 20 anos de indústria e esses últimos 7 anos que eu me dediquei um pouquinho mais à área científica em função do mestrado e do doutorado. Essa última carreira me propiciou a entender um pouquinho mais uma forma mais científica de tentar achar uma solução para um problema, achar o que existe na literatura em relação a um problema e depois tentar resolver de uma forma mais científica. Na indústria, de forma geral, tem um ambiente bastante competitivo, né? E a única forma de você, na minha visão, conseguir competir é com conhecimento. E isso só pode ser feito com pesquisa. No mestrado e doutorado, que são as últimas etapas da minha carreira, o tema é o material que a gente trabalha na empresa. Conhecer um pouquinho mais sobre esse material, sobre esse processo, permitiu a gente, como empresa, conseguir um pouco mais de domínio sobre esse processo e está abrindo algumas portas interessantes a nível de pesquisa e desenvolvimento com parcerias bem interessantes a nível do mercado nacional e fora do Brasil. Hoje eu trabalho na área de produção, sou gerente
industrial, né, em TC, então eu respondo pela parte de produção, qualidade e engenharia. O que eu procuro fazer todo dia é incentivar as pessoas na empresa a também ter essa visão de trabalhar de forma científica para achar um meio melhor de fazer alguma coisa. Não precisa necessariamente ser um produto novo, pode ser basicamente uma solução para um problema que você já tem. O que diferencia as empresas entre si é o conhecimento. O resto o dinheiro compra, mas conhecimento não. E nesse ponto, né, a FAPERG, qualquer instituição de fomento à pesquisa, é fundamental. Precisa ter pesquisa em todos os ambientes e precisa de interação entre a academia e a indústria para que a gente consiga realmente evoluir.